porta, tem uma vifa do buraco e não arruma, tudo arruma assim, botando pedra de areia, fica tudo vermelho aí, a gente tá com os carros tudo manchado, chove, a gente tem que tá mandando lavar o carro. Isso aí é fácil de fazer, em vez de botar terra, pedra de areia, faz com a paquita e bota o piche, e aí sim. Aí a gente tá, o pessoal fica com a mão ali, fica ali em cima, porque o banho passa. A gente é a terceira, parece que é a segunda ou a terceira vez que eles iam arrumar isso. Os carros bate aí, bate com o carro de um rato, tá lá em cima. Os olhos mesmo, aí ó. Tem uma coisa pra fazer, levar pra lá.